Opa, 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 fortíssimo abraço, direto aqui da redação do JR, Jornal Regional, mais um programa JR Esportes, hoje com muitas novidades aqui hoje, 1º de maio a toda, nós vamos transmitir pela imagem, 1º de maio, e também tem o Beach Dennis que o nosso craque Vanilson vai cobrir lá em Ponta. E é isso, né, Vanilson? Boa noite, Vanilson. Boa noite a todos. Boa noite ao Caio, que está aqui, o nosso câmera. Boa noite, Batista, a todos vocês que estão nos acompanhando. Mande suas mensagens, suas dúvidas, um comentário. E vamos iniciar nosso mais um JR. O que temos hoje, Vanilson? Opa! Bom, final de semana, sexta, sábado, domingo, vai ter em Punta del Este um evento a nível do Paraná, o Beach Tênis. Lá é um evento que volta e meia tem esses eventos lá bem avançado, eu diria, né, que vale ranking nacional, bem interessante. Vamos falar também da Laranja Mecânica, uma bela cobertura que foi feita lá ontem de vocês. Vamos falar sobre o REC e o NAC também. Opa! Vamos falar sobre o REC e o NAC. Vamos comentar sobre os 50 anos da Imobiliária Rolândia, ô Batista. Importantíssimo. Fortíssimo abraço pro Adalto, meu amigo Adalto, centroavante Adalto que jogamos junto. O Arlindo, que jogamos junto, né, Adalto, no Nacional Atlético Clube. E um grande abraço pro Adalto. Parabéns pela empresa, é muito boa, viu, Vanilson? Sim, sim, a empresa sou suspeito, mas é uma empresa referência, né? É uma empresa referência. Também vamos comentar, vai ter Londrina, ô Batista, vai ter Londrina e Apucarana semana que vem, a gente podia fazer o possível para transmitir, né? Rapaz, vamos falar. Você me lembrou agora uma coisa legal aí. Vamos ver se a gente vai na quinta-feira, né, Vanilson? Sim, véspera dos feriados, né, Vanilson? Que tem gente que vai nada menos para Ponta del Este lá, lugar chato, ruim, né? Quero mandar um forte abraço pra minha prima, que entrou agora, que tá aqui comigo aqui, lá em Joaquim Távora, cara. Prazer em você estar comigo aqui. Fortíssimo abraço pra você e a toda a família lá, família dos primos, rapaz, que abriram um grupo agora, Vanilson. Muito interessante, cara. Eu não sabia que eu tinha tanto primo espalhado, mano. Primo, um abraço. E tem mais um comentário, vamos aproveitar. Os cracões, eu sei que agora é sua vez, vai ter uns cracões aí, uns jogos dos cracões? Me fala disso aí. Certo, quero mandar um fortíssimo abraço a toda a galera lá de Ribeirão do Pinhal. Dia 30 estaremos lá com os cracões do futebol da região. O pessoal que jogou no profissional ali, Pratinense, Baiti, Jacarezinho, Bandeirantes, Cambará, que é o Matsubara. Toda a galera ali vai estar reunida lá em Ribeirão do Pinhal e vai ter nada menos, nada mais que 100 quilos de costela fogo no chão e mais alguma coisa assado pelo craque Dudão, o melhor assador de carne do Brasil. Inclusive, ô Vanilson, vou te falar pra você. No fogo do chão, ele que assa ali pra exposição. Se precisar um dia um cara de fogo do chão, lembra eu, Dudão, Duda Nogari. E olha, e é uma arte, né? O churrasco, a gente faz churrasco em casa ali pra 10, 15, 20 pessoas, né? Não é fácil. Pensou você pegar lá, fazer um churrasco pra 100 pessoas? Isso aí é uma dádiva, realmente, né? Parabéns pra quem tem essas capacidades. É o Dudão, né? É o Duda Nogari. Fortíssimo abraço a toda a galera lá que vai estar reunido lá em Ribeirão do Pinhal com os cracões. E outra coisa, hein? Outra coisa. Quem vai assar vai ser o Duda Nogari. Nada mais, nada menos o que assa ali para a exposição. Duda, fortíssimo abraço. Até o dia 30 estaremos lá. E o Caio falou o seguinte: que ele está com mais fome do que. Vou te falar com você. O Caio foi com nós o ano passado. Eu não sei onde coube tanta comida dentro daquela barriguinha dele. Magrelo do jeito que ele é, tá vendo lá, né? Sim, sim. Rapaz, ele ele deve ter comido uns 5 quilos de costela. E foi o Dudão que fez ou não? Dudão que fez. Ah, foi isso, tá explicado. Às vezes você vê uma comida ali e não tá, mas quando você vê a cara dela, o cheiro, você fala não. Mas o cheiro, né? Ah, você fala não. Vanilson, deixa eu perguntar uma coisa pra você rapidinho. Vamos lá, aqui, já estamos na área aqui, né? Falando aqui do Beach Tennis. Me fala pra mim, qual é a programação lá? Você tem já ou não tem lá a programação, Vanilson?
Tem sim, né? Na verdade, eu não vou poder acompanhar vocês no 1º de maio, porque eu vou estar lá em Punta. E vou acompanhar lá o Beach Tennis, os jogos, né? Eles vão iniciar na sexta-feira à noite já. Vai ter sábado, dia inteiro, domingo, dia inteiro. E parece que encerra no domingo à noite, se eu não me engano. Não sei se vai ter no feriado. E aí a gente vai ter que cobrir. Não dá pra cobrir todos os jogos ali, que são várias quadras, são vários jogos. Qual que é a ideia nossa? É entrevistar os campeões, quem for pra final. E igual nós comentamos aquela vez que a Heloísa, né, fez entrevista conosco. Um abraço pra Heloísa. E que tem os prós, tem o que é profissional, chama-se de pró. Categoria A, B, C e D, categoria mista, categoria acima de 50. Eu não sei certinho se vai ter pró lá, não tenho essa informação inicialmente. Mas vamos estar lá cobrindo e eu vou ficar lá bem ruimmente na sexta, sábado. Sexta talvez não, mas no sábado, domingo e segunda eu vou estar lá colhendo informações, mandando para você. Porque na quarta-feira aí a gente vai falar bastante, comentar, ver quem foram os campeões de cada categoria. Enfim, a gente vai trabalhar bastante essa parte de beach, porque é um esporte, Batista, que tá alavancando. Poucas pessoas conhecem o beach tênis. Mas quando conhece, diz que se apaixona, Vanilson. Sim. Quando você começa a jogar, é um esporte gostoso de jogar, né? Um esporte gostoso. E as pessoas, a gente começa, aí vai se apaixonando. Tem gente que abandona o futebol, né? E vai no beach tênis. Não exige muito também, né? Mas é bem interessante. O beach tênis é Rolândia e Maringá são referências no beach tênis. Londrina também. É uma cidade que está em referência no beach tênis, né? E o Paraná, só para não perder o comentário, o Paraná está no primeiro lugar nacional do beach tênis, né? Então é bem interessante a gente comentar, divulgar mais esse esporte aí que está em ascensão. Fortíssimo abraço ao meu amigo Ademir, o melhor vendedor da região, e vende um produto que não precisa vender. É só ligar, já entregou. Chama-se o Café Mineiro. O Ademir vai estar com a gente na transmissão do dia das finais, no 1º de maio. Ó, pra você ter uma ideia, ó. A credibilidade é tanta, graças a Deus, Vanilson. Você tá participando com a gente faz um mês aí, graças a Deus. Do JR, Jornal Regional, do JR Esporte, cara. Olha, nós temos aqui, ó. Supermercado Santa Lúcia vai estar conosco. Opa, que bom. Tinha Restaurante vai estar com a gente. Opa. Madeireira Detalhe do meu amigo Dirceu vai estar conosco. O Porco no Tacho lá do Valdecer está com a gente. WM Resistência lá de Prado Ferreira vai estar com a gente. Que legal, hein? O Rei do Lanche vai estar com a gente. MVI Imobiliária vai estar com a gente. Café Mineiro vai estar com a gente. E agora, Imobiliária Rolândia, nos seus 50 anos, vai estar conosco também, Vanilson. Legal, um abraço falando do MVI, um abraço pessoal da Imobiliária. Nós somos concorrentes, nós não somos inimigos. Um abraço também a todos que você citou aí. Interessante ter essa parceria, né? Bem interessante. Obrigado a todos. Aproveitando o embalo, só um segundinho. Manda. A Mariane Almeida mandou uma boa noite aqui para nós. Ô, Mariane, obrigado, boa noite para você também. Só aproveitando aqui, o Alexandre, deixa eu ver o nome dele aqui, não consegui. Chalegue. Fortíssimo abraço para vocês aí. Eles são de Prado Ferreira. De Prado Ferreira, agora que eu vi aqui. Nossa, que legal. São de Prado Ferreira. Manda um aí, ó. Só que o Alexandre é bravo, hein? Ô, Alexandre, é para você, viu? É para você, não é para Mari, não. Que nada. Não, para os dois. Para os dois. Ali eu conheço. Outra coisa, já falando em Prado Ferreira. Vanilson, o melhor salgadinho não tá pagando nada pra mim. O meu irmão fala que eu tô ganhando, não tô ganhando nada. Salgado, nada. O melhor é o da dona Fátima, lá em Prado Ferreira. Liga pra dona Fátima, eu tenho aqui o telefone, eu passo pra quem quiser. Olha, não tem melhor, cara. São 50 salgadinhos, não é pequenininho, não. Por R$30, gente. E outra coisa, é o melhor salgadinho da região, Vanilson. Se tiver passando pra lá, vocês vão. De repente no rio, vai pescar alguma coisa lá, liga pra Fátima, a Fátima entrega ali na beirinha, na rodovia ali, ela vai lá e entrega. Não faltará oportunidade para quem venha, para que nós possamos conhecê-la. Eu e você, podendo dar um pulinho lá, ué. Com certeza, eu já conheço ela. Ah, já. Não, sim, eu conheço. Não, vou levar você lá qualquer hora, pegar um salgadinho dela lá, que ela vai, você vai amar. Então é o seguinte, o beach tennis, então, Vanilson, a gente corta de vez em quando. Que programa vivo é esse, né, Vanilson? É isso. Sim, é. Vou mandar um abraço aqui pro Lucas Corsini, olha o que ele falou aqui, ó. Vanilson, um dos maiores meios de campo de Rolândia. Você é mentiroso, hein? Brincadeiras à parte. O Lucas Corsini, um abraço pra você, tá? Prazer em tê-lo conosco.
O Lucas Corsini, eu já falei pra você, pro Barbone, pro Ruian, quem mais? Deixa eu lembrar. Para de colocar aquele áudio meu. Vocês querem me derrubar. E eu fiquei sabendo, hein? Você ouviu o áudio por aí, não ouviu? Várias vezes. Ô, filho, vocês vão me derrubar, sabendo, gente. Fiquei sabendo, eu já ouvi vários que está correndo áudio aí que você postou no particular e as pessoas estão mandando aí. É, mas veja bem, o time é ruim. Eu não posso falar que o time é bom. Nós vamos falar do REC daqui a pouco, vamos falar do Nacional Atlético Clube e vamos falar do 1º de maio. Temos a tabela aqui, né, Vanilson? Vamos divulgar a tabela. Vamos fazer uma mesa redonda, nós lá, antes de começar a transmissão, os Cobras da Bola vai estar conosco, eu, o João Seco, o Leco, vamos estar junto com a gente, fazer uma mesa redonda, importante, né, Vanilson? É bem interessante, antes de começar o jogo. A gente é concorrente, não somos inimigo, né, Vanilson? Exatamente, trabalhar em conjunto. E eu não poderia estar lá porque, realmente, vou cobrir lá o beat, né, não vou poder estar com vocês, mas vou estar ligado, viu, Batista? Vou ter o link lá, vou estar ligado, vou estar acompanhando vocês lá de Punta del Este. Bom, o pessoal tá pedindo me tirar o boné, porque eles estão falando que eu sou o Vin Diesel. Beleza, eu tiro o boné. Joguei o boné fora, beleza? Mas não vai catar o boné pra você não, tá, Caio? Esse boné é meu. Esse boné é meu, Caio. Tirei o boné aí, beleza, pessoal? Tamo junto aí. Mas é isso, né? Você vai estar acompanhando de lá, né, Vanilson? Vou estar em beat lá em Punta del Este, acompanhando vocês. Ô, Vanilson, vamos lá, vamos mudar de assunto rapidinho aqui agora. Vamos falar aí do 1º de maio, Vanilson. Vamos. 1º de maio começa o jogo na segunda-feira. O jogo começa às 8 horas da manhã, certo, Vanilson? Aham. Uhum. 8 horas da manhã, já vou ver a tabela aqui. Sim, temos aquela aqui também, aqui já. Uhum, temos a tabela aqui. E a gente, vamos dizer o seguinte. A tabela começa com... Fala pra mim, Vanilson. Esse jogo começa com o 32. Vai jogar... Só um segundinho, o nome aqui, vamos lá. Isso. Opa. Ginásia de Bartira vai jogar, esse é o jogo 32, vai jogar contra o Borussia. O jogo 33, TRC e MV Pré-Moldados, ele vai jogar contra o Floricultura Primavera Depósito São Jorge, um conjunto que fizeram dos dois, união dos dois ali. O jogo 34 vai ser Córdoba contra União Sinistra ST. Esse nome é sinistro, né? Esse União nome... Sinistra. O próximo jogo, o jogo 35, Sones Energia Solar Vila Real vai pegar Madeireira Detalhe. O próximo jogo, Barbearia Navalha, em conjunto com Barbosa, só vou aumentar aqui, Barbosa Tabacaria, vai jogar contra o Real Matismo, é Matismo mesmo? É Real Matismo mesmo? Isso. É Real Matismo. O próximo jogo, ó. Família JNB. Família JNB vai jogar contra Força Jovem Futebol Clube. Em seguida, nós teremos São Caetano Futebol Clube jogando contra o Atalaia Futebol Clube. CASM Futebol Clube, Casme, não sei qual. É o Casme lá de São Paulo. Anjos, vai jogar contra o Anjos Negro. E aqui são os 8 times que vão. Esse aqui, o último, né? É o número 39. Depois vai fazer a triangulação aí de quem for ganhando, vai passando pra frente no jogo seguinte aí. O vencedor do jogo 32 vai pegar o vencedor do 33 e assim sucessivamente até as quartas finais, semifinal e final. Vanilson, quem está com a gente, Vanilson, é o Grupo dos Primos de todo o Brasil. O Grupo dos Primos, Vanilson, meu irmão teve infartura, não sei se eu vou falar, foi visitar um parente da gente, e lá se reuniu os primos e resolveram fazer um grupo dos primos. Gente, a todos os meus primos do Brasil aí que estão no grupo aqui, fortíssimo abraço para toda a galera de vocês aí, que Deus abençoe, precisamos fazer aquela reunião. Para um conhecer o outro, eu não sabia, Vanilson, que eu tinha tanto primo espalhado no Brasil, Vanilson. Tem, vou contar uma historinha rapidinha aqui. Eu tenho um primo meu, que o apelido dele era Polaco. Eu conheci ele desde que ele era um polaco. Num belo dia, uma questão assim de 3 anos atrás, eu disse pra minha mãe,
Como é que chama o polaco? E ela falou o nome dele. Eu já esqueci o nome dele. De tanto que a gente... É, ou você não conhece o primo, ou você conhece o primo pelo apelido. E você cresce falando apelido, você cresce com apelido, e aí você acaba até esquecendo o nome daquela pessoa. E ela falou o nome, eu não sabia. Mas tem muito isso aí ainda, Batista. Vai ter muito parente seu aí, primo, primas aí, que conhece você. Você não conhece. Mas é bem isso mesmo, ô Vanilson. É, pelo fato de você ter mais mídia, né? Você tá mais na mídia, né? Enfim, muita gente conhece a gente infelizmente não tem contato 100% com todos, né? E quem tá falando com a gente aqui, Vanilson, é a Fátima, lá do Salgadinho de Prado Ferreira, o melhor salgadinho da região de Prado Ferreira, Jaguapitã e Miraselva, chama-se a Dona Fátima e a Dona Ju. Você vai lá conhecer Salgadinho, não vai, Vanilson? Sempre que a gente faz o programa aqui, você comenta o Salgadinho, eu falei, puxa, a gente tem que ir lá. É só a gente ir. Não, vamos lá, vamos pegar, encomendar com ela aí um 50, 100 salgadinho pra gente comer aqui no nosso programa. Ah, é, boa ideia. Ótima, uma boa ideia. Fátima, um abraço pra você, e que Deus abençoe, né, Fã? Né, uma boa propaganda, a gente pode pegar, tipo, vai lá no Belo Dia, aí serve aqui pra nós, ó, a gente fica comentando e comendo. É, ô Vanilson, o menino do Café Mineiro, você conhece o Ademir? Do Café Mineiro, conheço. O Ademir, que vende? Não tô lembrado. É o melhor vendedor da região, daqui do Norte Paranaense, do Café Mineiro, chama-se Ademir. Ele vai estar com a gente na transmissão do 1º de maio. Parabéns, né, Vanilson? Opa, parabéns. E o JR só tem a agradecer, né? E com essas pessoas que estão ajudando a gente, a ideia é crescer ainda mais. É, Vanilson, a gente... Faz o quê? Quantos minutos de programa nós temos? 20 minutos? Nós temos mais quanto? Até 8h30, né? Tem mais 20 minutos. Uhum. Então a gente passa muito rápido, né, Vanilson? Voa, tempo voa. O tempo voa. Vanilson, só jogão, né, no 1º de maio, né? Só jogão. E até tive o nosso câmera aqui comentando, né? Aquele time lá caiu fora, né? Ou seja, teve time bons que não conseguiram alavancar, né? É lógico que o tempo também é curto, né? Você pega um time que fica... retrancado lá atrás, nos pênaltis, enfim, né? Mas teve time bons aí, teve time bons que ficaram de fora. É, mas realmente, Vanil, você tá certíssimo. Porque o tempo curto agora, afinal, vai sair. Pelo que eu tô vendo, Vanil, a gente que acompanha o futebol, você que acompanha o futebol amador aí na região aí, nós estamos conseguindo acompanhar. Tá ficando os melhores, né, Vanilson? Pelo que eu vi aí, né, Vanilson? Sim, sim, sim. Apesar, Vanilson... Alguns bons estão pra trás, mas... Deixa eu falar uma coisa. Quem se ficou pra trás, você sabe quem é, e o time é bom dele. Com se quem? Eu não estou equivocado, o time do Xuxa, do Bar do Paquinha, ficou pra trás, cara. E é um time de tradição, né? É um time de tradição. Eu não entendi até hoje, o Vanilson, como é que ele conseguiu ficar pra trás. Não tá dando aqui, Caio. Infelizmente não tá dando. Eu não sei como é que ficou para trás, mas é aquilo que você falou. Retrancou ali atrás, Vanilson? Retrancou ali atrás, aí é. Mas posso fazer um comentário? Rolândia deu poucos times, né? Do 1º de maio ali. Rapaz, deu muito pouco. Já nós vamos comentar sobre isso, Vanilson. Deu pouco. Ou seja, eles poderiam, então, fazer uma coisa inversamente proporcional. Se deu pouco time, aumenta mais o tempo. Porque aí você vai privilegiar. Pra quem é um time mais técnico, pra quem é um time melhor, né? Aquele time retranqueiro que só fica esperando com a bola, que fica torcendo pros pênaltis, né? Então que a gente tem que premiar o melhor time. É isso. Né? E o tempo, ele é contra o melhor time. Eu também, eu acredito que você tá certíssimo, Vanilson. Obrigado. Você tá certíssimo no comentário, porque, gente, só pra você ter uma ideia. Só pra você ter uma ideia. Imagine, Vanilson, quantos times deu em Araponga? Fala pra mim. Você me falou 120 e poucos times? 137 times. 137 times. Gente, 137 times. Forte abraço ao meu amigo lá de Arapongas, o Wilsinho, toda a galera lá que organizou isso aí, o secretário de esporte, que me foge a memória. É, agora de cabeça, agora que. Depois a gente lembra, depois a gente vai puxar. Joguei com ele, joguei contra ele, e ele é secretário de esporte lá. Enfim, 137 time. E Rolândia deu? Não deu 50, gente. 40 e pouquinho, né? É. Se a gente for ver, fala, mas Arapongas é maior que Rolândia. O Rolândia tem em torno de 60 mil habitantes, Arapongas tem 125 mil habitantes. Proporcionalmente, não era para ter três vezes mais times comparado com Rolândia.
Ou seja, tem algo errado, né? Tem algo errado nessa organização. O que, que é isso aí? Organização? É divulgação? É premiação? Né? Ou seja, devia ser assim, como Rolândia é metade de Arapongas, em termos de população, devia ter Rolândia, devia ter 40 e pouco, o Arapongas 90 times, mais ou menos falando assim. Mas como deu 3 vezes mais, Batista, tem algo esquisito. Sei o que, premiação? O que, que é a divulgação? O esporte de Rolândia está deixando a desejar, por quê? Né? Ontem nós tivemos um comentário, daqui a pouquinho, sobre Laranja Mecânica. A imprensa aqui, o JR foi convidado, o Vanilson não pôde comparecer. O Vanilson não pôde. Eu e o Eduardo, o dono do jornal aqui, obrigado ao Eduardo, a Josiane Rodrigues, que Deus abençoe pela confiança. Tivemos ontem lá na pastelaria panificadora Chique. Gente, pensa num lugar bom, bonito, chama-se Panificadora Chique, lá em Arapongas. Olha, gente, foi demais. Eu quero mandar um abraço ao Sartori, lembrei o nome do secretário de esporte. O Sartori estava falando ontem para nós, o Vanilson. Sim. O Sartori estava falando ontem para nós que ele me falou o seguinte: lá deu 137 times, certo? Deu 137 times. Ontem no evento lá do Laranja Mecânica, time grande, hein? Time grande. Estreia dia 2 de maio, se não me engano, contra o Araucária. E eu boto fé no Laranja Mecânica que ele vai subir. O JR teve lá ontem, time grande, o evento excelente, na melhor panificadora de Arapongas e região. Chama-se Chique, Panificadora Chique, é lá em Arapongas. Do meu amigo Juninho. Fortíssimo abraço pro Juninho. Ó, pra você ter uma ideia, acabou, nós não ficamos até o final. Apresentou jogos de camisa, a gente vai apresentar daqui a pouco aqui. Vai lançar, certo, ali o que aconteceu. Tivemos lá, o Juninho falou, ó, depois da transmissão de vocês lá, certo? Que vai ser o dia 17, agora dia 6, se eu não me engano. Não, sábado agora. 29, é isso? Sábado, 29, 30, isso mesmo. Isso. Dia 29, lá no CT do Laranja Mecânica, o REC enfrenta o Laranja Mecânica, prova de fogo pro REC, prova de fogo. Se for pela organização, o time do Laranja Mecânica jogando, tá voando, certo, Bruno? Fica esperto, que o time do Laranja deve tá voando. O time do REC tá jogando, eu vi o time do REC com muita humildade, jogando bem também. Tá voando também, vai dar um jogo bom lá no CT. Quero agradecer ao Rodrigo, lá do Laranja Mecânica, que o ele... Presidente Antônio Simões. Presidente Antônio Simões, muito bem lembrado, Vanilson, obrigado. Emprestou a internet para nós lá, para nós transmitir o REC e o time do Laranja Mecânica. Obrigado, Juninho, fortíssimo abraço, mas quero dizer da organização, Vanilson, que eles fizeram até lá, cara. Eu queria que você estivesse lá. É uma pena. Eu vi uma parte da onde o Eduardo estava, o Zé Eduardo estava iniciando uma entrevista com o Casão. Casão, o técnico Casão. Isso, com o Casão, eu vi um pouco. Depois nós conversamos e você me passou a organização deles, a apresentação das camisas, né, os patrocinadores, né. A gente aqui de Rolândia tem o maior orgulho de ter essa saber que uma cidade como Arapongas, né, consegue montar um time com patrocinadores, né? E a ideia é que esse time vai alavancar, né, Batista? Olha, Vanilson, nós tivemos antes, se for pela organização que o Laranja tá, um abraço lá pro Casa Grande lá, que é o Casão. O Casão, que é o treinador do Laranja. Olha, o Rodrigo Casagrande, né? Rodrigo Casagrande, é o Casão. Mas do teu tamanho, rapaz, ele quer ser casão. Ô, casão, beleza? Deixa eu falar uma coisa. 1,70 tá bom, 1,70 de altura tá bom. Coincidência, Vanilson. Chegou o casão, nós vamos entrevistar o casão, eu e meu irmão. Tá. Aí, pá, casão, ó, joguei tal, babá. União. E não é aquele que o meu irmão jogou quase que junto no Leão, né? Ele e o Eduardo? Eu sempre penso que o universo conspira, às vezes, a favor da gente contra, né? Dessa vez, o universo conspirou a favor. A favor? Por quê, Vanilson? Os dois ficaram trocando figurinha, quase que não saiu entrevista. Ah, você lembra do tal cara, do Betão, lembra do Chicletão, lembra não sei de quem, ele e o Casão. Trocando aquela ideia lá, e eu fiquei ali, né, meu? Porque eu não joguei em lugar nenhum, então eu fiquei ali. É verdade, né, Caio? Dá risada. Aí eu fiquei ali olhando os dois conversar a resenha deles. Aí
fizemos entrevista com o Casão lá. Gente fina demais também. Enfim, Vanilson, olha, a apresentação deles foi excelente. O Caio, se você quiser preparar aí para nós aí a apresentação do Laranja aí, coloca para nós aí que nós vamos falar aí sobre essa apresentação. A camisa, linda. Aquilo que o Aladim fala, não tem. O Aladim não tem um pessoal que ajuda ele aqui. O Laranja, você vai ver na camisa dele ali, tem um monte de gente. E vamos tentar falar todos, né? Vamos ver se a gente consegue falar todos, né? Você merece, vê, merece, merece, cara. Falar, ué. Lógico. Você vê como é que é, rapaz? Um monte de gente. Aí fica fácil, né? O porquê Rolândia ter só 40 e poucos times, né, no 1º de maio. O Arapongas ter mais de 130. O Nacional tá indo jogar fora, às vezes. Foi em Marialva, não foi, se não me engano? Marialva, né? Enfim, não sei o que acontece. Pode soltar, Caio. Fortíssimo abraço ao Alexandre Chalegre, a Lívia, né? Lívia, a filha dele, a menininha, e a Mari, que está curtindo a gente lá em Prado Ferreira, e falou que o uniforme do Laranja Mecânica é muito bonito. É isso mesmo, Mari. Eu também gostei do uniforme do Laranja Mecânica, é lindo. Lindo, lindo, lindo. É... Nós não temos entrevista do Casão ali, eu vou explicar para você por quê, Vanilson. Diga lá. Nós fizemos ao vivo ontem lá. O JR entrou ao vivo lá. Questão de 10 minutos já tinha mais de 500 visualizações. Nossa, que legal, hein? Questão de minuto. 10 minutos entramos lá, já estava com 500. Se você entrar na entrevista de ontem, já deve ter umas 5 ou 10 mil visualizações. Parabéns, parabéns. Graças a Deus, viu, Vanilson? Graças a Deus. Graças a Deus. Vanilson, e outra coisa. A respeito do 1º de maio, eu acho que agora, gente, é hora de pensar, né? O que estava errado aí que deu só 40 e poucos times? Lá em Arapongas, além dos 137 times, certo? O Sartori poderia me dar um salve para mim aqui, ou meu irmão que está assistindo o programa, eu acho que o Sartori passou para ele quantos que tinha de Master, além do time livre, Vanilson, 137, tinha o time de Master. Futebol campo. Olha só. E tem o time das meninas. O time das meninas, a decisão vai ser no domingo. Porque não vai caber o final de lá no Estádio dos Pássaros. Outra coisa. Pintando todo o Estádio dos Pássaros. Da coisa mais linda lá. Organização do 1º de maio. Vanilson, que saudade, né, Vanilson? Que o 1º de maio, o Leco até pode falar comigo, se ele estiver me ouvindo aí, o Leco, João Seca, um abraço para eles, nos Cobra da Bola. Que saudade, Leco, que nós ia pro 1º de maio e saía de lá 6h30, 7 horas da noite. Metia um pão com mortadela. Final, muito bem lembrado. Final até no feriado, ficava até às 7, escurecendo. Eu lembro uma vez que até adiantou um horário, porque estava escurecendo, não tinha iluminação ali, o que que era. E até tarde que ficava, de tanto time que tinha, né? Era bem assim, mobilizava a cidade, né? Que saudade, né, Leco? João Seco, lembra? Nós disputando por 10.
Terminamos o jogo do dali, ó. Nós somos, quantas vezes foi campeão com 10 ali? Muitas vezes foi campeão com 10. Terminamos o jogo ali, nós ia lá pro Porco no Tacho, que era o Valdecir e o Zé que tomava conta, e o Dito, a galera toda, o falecido Tonhão, ia comer o tal do dinossauro. Você sabe o que é o dinossauro? Eu não tenho a mínima ideia. Então eu vou explicar pra você. O dinossauro era uns porcos que nós comemos. Um pedaço do porco parecia desse tamanho, os pedaços do porco. O Pedro Panela, lembra do Pedro Panela? Conheço o Pedro Panela, conheço. Gente fina pra caramba. Pedro Panela, o Pedrinho da Big Luz, o Marquinhos Quiroga, quem mais? Sim. O Zé Luiz, o Frid, o Maninha, o Tonhão. Essa galera toda falava, vamos comer dinossauro. O Gerson. Eles falavam que era dinossauro porque o porco era velho. E os caras eram sacanagem, né, velho? Ah, essas piadinhas assim que acaba alavancando, né? Hoje passa, né? É bom que ficou, você vê, se você não faz esse nós tipo... Tem história, né? Cara. Tem história, gera histórias, né? Nós e a gente história. Tá comentando disso. Se não tem esse... Como é que é o porco dinossauro? Como é que é dinossauro? Dinossauro, como é, dinossauro? É o dinossauro. Se não surge esse apelido, a gente não estaria falando esse apelido aqui hoje, né? Enfim. Quem tá conosco é o Carlos Brito, cara. O Carlos Brito, não vou falar pra ele que ele tá mexendo com abelha. Porque ele me deu uma ideia legal aqui agora. Ele falou que no nosso tempo tinha 150 times. Parabéns, Carlão. Obrigado pela informação. Obrigado pela informação. É, legal, hein? Mas era mesmo, né, Vanilson? Não, era muito time, era muito time. A gente começava lá atrás, era umas duas semanas antes, era sábado, domingo e ficava, enfim, os jogos. E aí tinha umas duas semanas antes, sábado, domingo, duas semanas antes, no feriado também, os jogos corriam solto até a noite. É, o Denilson Silva está assistindo a gente, ô Vanilson. Quem é o cara? Denilson Silva. Denilson Silva? Denilson. A Denilson Silva? Denilson Silva. Denilson, eu vou puxar aqui, ó. Eu tô achando que o Denilson Silva, ele é da... Ou ele é o Chulapa, ou ele é da Vida Saria Cristal. Chulapa? Qual Chulapa que é? Chulapa que habitava jogo, cara. Ô Chulapa. Você lembra do Chulapa? Não? Sim, ele é capoeirista. Ah, o Chulapa é tudo, mas ali não dá capoeirista? Pra encarar, não, lembrando nossa época do Mateusão, eu joguei bola com o Mateusão, com o Dilson do Depósito Califórnia. Ó, oh, propaganda do Depósito Califórnia. Um abraço, Alex. É isso, meu. É, época boa, né? Nós, cara, é nós aqui. Nossa, tem, nós. É. Mateusão, Dilson. Isso. Bem, cara. Alex. Carlão, João. Carlão. Carlão que tá mexendo com a abelha agora aqui. Ah, o Carlão se falou ali. Ah. Todos estão enchendo. Ah. Ele tá mexendo com o abelha. Não, não é o Carlão. Você não sabe o que é mesmo. O Vanilson tá por fora da boleiragem. Ah, gente. Eu comecei aqui falando bem, você tá mexendo aqui. Mexendo com a abelha. Eu, fala pra ele, Carlão, o que é. Mexendo quer com dizer a abelha, olha só, muito. Gente. E eu fui nessa, hein. O David Caltran tá perguntando alguma novidade do Nacional Atlético Clube. David, eu mandei mensagem pro Aladinho agora, o Aladinho não me respondeu, tá? O Demilson Batistão, um abraço. No Vanilson aí, gente boa, demais, eu moro na Casa Grande. Carlos Brito é o Chulapa, o Demilson é o Chulapa mesmo. Ah, você vê, ó, mais uma pessoa que a gente conhece pelo apelido, eu não sabia o nome dele. Ah, mas quem que sabe meu nome? Ninguém sabe meu nome, nunca vai saber também. Ô, oh, cuida do meu boné aí, velho, vai jogar meu boné assim? Hein, ô Vanilson? Mas é isso, vamos chamar. São poucos que sabem o seu nome. São poucos. Você não que vai sabem. Saber também, não vai falar também, né, Vanilson? Eu sei, não vou falar. Não, você é meu amigo, você não vai falar, velho. Deixa os caras. Sem autorização, não fala. Não precisa falar, não. Ô, Caio, você acha melhor nós chamar nossos colaboradores aí? E daqui a pouquinho vamos voltar aí com o REC, com o Nacional Atlético Clube, certo? Vamos falar muito bem deles agora e vamos falar do sub-17 do Bruno, que falou que vinha e não veio. Aí, Brunão, quem tá pegando, irmão? Já serviu a janta pra galera? Não vai vir, pelo que eu tô vendo, né, mano? Já tá quase terminando. Se viesse, vai ser bem-vindo, a gente faz as entrevistas. Se não puder vir, deve ter seus motivos, né? Mas tudo bem, né? Estamos aqui. O Brunão é o seguinte, o Brunão é um cara que, eu vou falar pra você, cara, um cara que me ensinou a trabalhar nisso aqui. Comecei com o Bruno. E muita gente malha o Bruno. Ó, gente, presta atenção que vocês vão falar com o menino. Vocês estão falando demais aí, bobeira. E outra coisa, gente, aquilo que o Bruno falou. Ele não se responsabiliza a hora que ele encontrar algumas pessoas que nem amizade tem com ele falando mal dele. Certo, pessoal? Então pensa bem, né, Vanilson? Depois que falou, é complicado, né, Vanilson? Ah, é, né? Hoje em dia, se você for falar alguma coisa, né? Não fala nada, né? Não tem por que você falar alguma coisa.
não entendo porque as pessoas falam das pessoas, né? Parece que gosta de né? Sabe, não é mesmo? Sei lá. Se você tá aqui comentando algum jogo, olha, jogou mal, jogou bem, você faz um comentário, beleza. Agora, falar pessoalmente, falar de pessoas, né? Não entendo porque as pessoas fazem esse tipo de comentário, né? Enfim, não leva a nada. O David aqui, David Caltran, também manda. Batista, manda um abraço para o. Para o. Não entendi o nome não, dele. Não leio isso aí não. Não, leio aqui aí é macaco não. Velho. Aqui é macaco velho. Aqui é macaco velho. Você tá de brincadeira. Você tá vendo aí, David? Você tá de brincadeira comigo, David? Aqui não. Seu Vanilson começou aqui para um mês, mas não é bobo não. Não é bobo, não. Você tá de Não, aqui tá é macaco velho, rapaz. Que rapaz? Que isso? Aí não dá, né, David? E tem vários nomes assim que. Se você, é, não. Se você tem, deixar, você cai, né? Um abraço lá pro Zé Pesar Liso. Tem um monte. Ô, Caio, chama o pessoal aí. Daqui a pouquinho retornamos aí. Tudo sobre o Nacional Atlético Clube e também o REC. E a final do. No 1º de maio, que a JR Sport vai estar transmitindo por imagem. Beleza, galera? Tamo junto, um fortíssimo abraço. A energia solar é gerada através do sol, onde os raios incidem nos módulos fotovoltaicos e vão gerar energia suficiente para sua residência, empresa ou área rural. O tempo de retorno para o investimento da energia solar depende muito do consumo de energia que cada cliente tem. Hoje, nós temos clientes que gastavam em média R$21.000 e hoje está gastando R$2.000 de energia mensais. Entre em contato com a equipe da Siena Solar. Nós estaremos prontos para atendê-lo. Precisando de internet de qualidade? Assinando a Conex, você usufrui de internet com tecnologia de ponta e conexão turbinada. A melhor experiência aliado ao melhor atendimento com suporte ágil e eficiente é só na Conex Telecom. Assine já, aqui você fica sempre conectado. Entre em contato agora mesmo, 3015-4222. WhatsApp 99834-6490. Conex Telecom, o mundo ao seu alcance. Precisando de internet de qualidade? Assinando a Conex, você usufrui de internet com tecnologia de ponta e conexão turbinada. A melhor experiência aliado ao melhor atendimento com suporte ágil e eficiente é só na Conex Telecom. Assine já, aqui você fica sempre conectado. Entre em contato agora mesmo, 3015-4222. WhatsApp 99834-6490. Conex Telecom, o mundo ao seu alcance. A energia solar é gerada através do sol, onde os raios incidem nos módulos fotovoltaicos e vão gerar energia suficiente para sua residência, empresa ou área rural. O tempo de retorno para o investimento da energia solar depende muito do consumo de energia que cada cliente tem. Hoje, nós temos clientes que gastavam em média R$21.000 e hoje está gastando R$2.000 de energia mensais. Entre em contato com a equipe da Siena Solar. Nós estaremos prontos para atendê-lo. Precisando de internet de qualidade? Assinando a Conex, você usufrui de internet com tecnologia de ponta e conexão turbinada. A melhor experiência aliado ao melhor atendimento com suporte ágil e eficiente é só na Conex Telecom. Assine já, aqui você fica sempre conectado. Entre em contato agora mesmo, 3015-4222. WhatsApp 99834-6490. Conex Telecom, o mundo ao seu alcance.
Precisando de internet de qualidade? Assinando a Conex, você usufrui de internet com tecnologia de ponta e conexão turbinada. A melhor experiência aliado ao melhor atendimento com suporte ágil e eficiente é só na Conex Telecom. Assine já, aqui você fica sempre conectado. Entre em contato agora mesmo, 3015-4222. WhatsApp 99834-6490. Conex Telecom, o mundo ao seu alcance. Precisando de internet de qualidade? Opa, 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 fortíssimo abraço. Quero mandar um fortíssimo abraço à minha colega, minha querida Julie, e a mãe dela e o pai dela, lá da Garden Suculenta Sueli, na entrada de São Martinho, que está curtindo a gente, e também para o marido dela, dono do ARL Terraplanagem. Fortíssimo abraço a toda a galera aí, e dizer o seguinte, que estamos juntos. No sábado a gente vai transmitir o Laranja Mecânica e o time do REC, direto do CT do REC, aqui pelo JR Sport. Infelizmente o meu comentarista aqui não vai poder estar junto, né, Vanilson? Não, infelizmente não poderei estar lá, mas eu vou estar acompanhando, vou estar com o link de vocês, acompanhando, de repente, de lá fazendo um comentário, vai que, né? É, de lá a gente vai gritar você, né? Vanilson, como que tá a transmissão aí, Vanilson? Fortíssimo abraço. Beach tênis, opa, já saem algumas informações já, ó. Ô, oh, com certeza. Ô, oh, Caio, coloca pra nós a tabela aí do Sub-20, que o Nacional joga contra o Grêmio, se eu não estou equivocado, é isso, Caio? Coloca pra gente aí, o Vanilson vai comentar aí pra nós. Aproveitando só uma deixazinha, hoje, se não me engano, é Dia Internacional da Combate à Pressão Alta. Você sabia, ô Batista, que tem gente que come melancia com sal, laranja com sal, manga com sal, tudo com sal. E o sal é um veneno? E eu vi a reportagem hoje, me chamou a atenção, né? Pelo fato dessas pessoas estarem consumindo muito sal, até melancia com sal. Pessoal, que interessante. Mas melancia com sal, ele é melhor ou piora? Não, o sal faz mal. Fizeram entrevista falando que é da hipertensão, que é pra você evitar o sal, que é que aumenta a pressão arterial. E aí, num dos comentários, alguém mandou uma mensagem, falou: olha, eu gosto muito de sal, e eu gosto de comer, além de manga e laranja com sal, que é meio comum, tem pessoas que comem melancia com sal. Eu falei: poxa, que estranho. Gente, o sal, vamos evitar. Evitar o sal, porque ele realmente não é uma boa coisa. Gente, o Aladim José tá curtindo a gente, mandando um fortíssimo abraço. Eu mando um forte abraço também para ele lá. Toda a galera lá do Aladim José, o pai do Pedrinho. Desejo que Pedrinho siga melhor ainda lá na ponte, que rebente, rebente. E nós estamos aqui para falar do Pedrinho e dizer o seguinte, Aladim. Aquilo que a gente comentou em off, tá complicado, Aladim. A gente, para conseguir um patrocínio aqui em Rolândia, você tem que gritar mil vezes e olha lá. A gente fica chateado porque a gente gostaria de transmitir todos os jogos dos times de Rolândia. Mas infelizmente, né, Vanilson? Mas nós estamos tendo credibilidade agora, né, Vanilson? Graças a Deus, vamos chegar lá. Tá. Né? Começando a alavancar ali, devagarinho a gente vai abraçando aí todos os jogos, na medida do possível, né? Mas a ideia é isso aí. E se vier mais patrocínios para você, pro JR, melhor dizendo, né? Aí a ideia é a gente é só alavancar, né? E crescer ainda mais. É, eu quero falar o seguinte, aquilo que eu comentei aqui agora, e a gente vai comentar novamente aqui, o Nacional joga contra o Grêmio, se eu não estou equivocado, né? Grêmio Maringá, se não me engano. Se eu não me engano, o cara está colocando a tabela ali. E assim, gente, presta atenção no que vocês falam. Vai falar de uma pessoa, conheça a pessoa primeiro. Se não conhecer, não vale nada. Eu digo aqui, porque tem gente que está falando muito mal do Bruno, certo? E falaram muito mal do Aladim José sem conhecer. Então, gente, vamos conhecer primeiro. Porque é o seguinte, tem que falar na presença do cara. Chegar no cara e falar, ó, você. Entendeu? Agora, falar longe é fácil. Gente, água mole em pedra dura, tanto bate até que fura. Uma hora os caras não aguentam, gente. Entendeu, gente? Uma hora os caras não aguentam. Aí o cara vem e fala, ah, mas você é puxa-saco do Aladim, do Nacional, você é puxa-saco do Bruno. Não, gente. Eu já fui que nem vocês, gente. Eu já fui moleque. Molecão, que eu digo, moleque no sentido maldoso. Moleque na idade.
Eu já fui moleque, que nem vocês. Eu falava o que eu queria falar. Eu não sabia das consequências. Mas agora o tempo mudou, né, Vanilson? Tem uma frase que eu acho bem interessante, que é: se você quiser formar uma pessoa, você corrija ela sem humilhar e não a ofenda, né? Então você tem que saber conversar com pessoas. E essa é a ideia. Mesmo se você for, mesmo com quem não conhece ele, quem conhece ele não vai falar mal deles. Quem conhece não vai falar mal. Quem não conhece deve ficar quieto. O Ademir do Café Mineiro está falando, tá ótimo o programa, o melhor vendedor do Café Mineiro da região, Ademir. Vamos ver a tabela então aí, Caio, do sub-20, porque o sub-17 nós não temos a tabela aqui. Ó, o Grêmio Maringá recebe o Nacional Atlético Clube, né? E o Nacional que fogou semana passada, né? Agora vai jogar agora. Isso. É semana, sábado. Lá em Maringá. Ó, e outra coisa, hein? Seus juízes, pelo amor de Deus, eu vi o jogo, nós transmitimos Nacional e Cianorte. Ô, árbitro, uma pouca vergonha o que você faz dentro do campo, gente. Ô, Bira, você que é o diretor de árbitro, que acompanha aí o delegado das partidas, eu sei que de repente você não tem nada a ver com isso, mas pelo amor de Deus, que árbitro ruim! Ponharam lá contra o Cianorte e o Nacional. Ele, sem mentir, né? O Bruno não tá aqui hoje, comentou o jogo comigo, Vanilson. Nada. Eu acompanhei. Você acompanhou? Eu acompanhei depois. Você viu os pênaltis que ele não deu, Vanilson? Vi sim. E uma vergonha, gente. Eles estavam batendo bastante lá. O juiz foi bem conivente às faltas lá, nem ligou. Aproveitando aqui também, teve um pênalti aqui pro REC. Só depois ele vai comentar mais, que o juiz também não deu. O que acontece? Eu dou uma risada, porque você estava comigo na cabine. Depois nós vamos comentar sobre. Isso. A Lady Murphy, né? Lady Murphy. É, que já estava perdendo. Assim, eu sempre lembro de você, Vanilson, que lembro da Lady Murphy. Porque nada está tão ruim que não possa, piorar. Tava 3-0 pro Londrina. Certo? Aí o menino do. Deu Ré... câmbio, já que deu câmbio, já saiu. Câmbio, o outro foi expulso e não sei o que e tal. Aí o menino foi na linha de fundo, tá, cortou um, cortou dois, pênalti. Cantei, pênalti! Vanilson, com certeza, pênalti, Batista. O juiz falou a maior cara de pau, tirou a bola. Ó, Vanilson. É, nós não tivemos um replay ali, não pude observar, mas pra mim, pela visão que nós tínhamos da cabine, pra mim foi pênalti, claro, ali, aquele lá. E ali, eu nem culpo muito do juiz, quem tinha que ter alertado, assumido ali, era o Bandeirinha, ele tava na linha, ele devia estar no pênalti, sim. Gente, mas voltando lá ao Nacional, que pegou o Cianorte lá em Marialva, ó, que torcida, hein? Parabéns pela torcida do Marialva. Apoiando, e dia 6 em Cianorte, é dia 6, jogo de volta, né? É. Só que eu espero, gente, que vocês da Federação Paranaense aí dão uma geladeira desse juiz, que não estou dizendo que tenha mal intenção, não. Estou dizendo que está mal intencionado de maneira nenhuma. Ele é ruim demais, mas não estou dizendo que é mal intencionado. 3 pênaltis, gente. Não dá nenhum. No mínimo tinha que dar um. E se tá o jogo 0-0? E se vai o jogo até o final, Vanilson? 0-0 e não deu os dois pênaltis? Aí que entra a questão do juiz, né? O juiz, ele não pode aparecer no jogo. E ele apareceu bastante. Apareceu não dando os pênaltis. Ele apareceu não cumprindo ali a regra. Porque os caras bateram bastante, hein? Bateram bastante. Aproveitar o embalo aqui, o pessoal do Cianorte entrar em campo. Todo time, não só o Cianorte, né? Saber perder, né? Tá perdendo de 1-0, 2-0, 3-0? Segue o jogo, né? Olha, bateram bastante no Nacional lá, hein? Deram uma sarrafada lá, uns pés de ferro lá, hein? É, rapaz, eu vou falar uma coisa pra você, Vanilson. Quem tá conosco aí é o Andrei, cara. E se eu não me engano, ele é lá de de Campinas, tá curtindo a gente? É da família do grupo dos primos lá. Ó, pra você ver, eu tenho primo em Campinas. Piraju, se eu não estou equivocado, tem um nome engraçado lá também que eu não me lembro. Joaquim Távora, Carnópolis, e toda a região. Ah, eu não passo fome, não, hein, Vanilson? Ah, que bom, eu tenho em Curitiba. Um abraço pro meu. Tipo, eu mando mensagem pra ele lá. O Wilson de Curitiba também. Temos parentes lá em Curitiba. Ou seja, se a gente for pegar essa árvore
genealógica nossa aí, o negócio vai longe. É, o pessoal do Grupo dos Primos tá curtindo a gente, mas enfim, Vanilson. Agora, deixa eu aproveitar aqui, a Emanuele Leite mandou um aqui. Estou assistindo. Ô, Emanuele, obrigado. Manda um abraço pra nós. Mas a Emanuele é de onde, Emanuele? Fala pra nós, Emanuele. É verdade, hein? Tá onde você é, Emanuele? Fala pra gente, compartilhe. Quanto mais você compartilhar pra nós, mais ficaríamos mais tranquilos. Emanuele Leite. Emanuele Leite. Eu, fortíssimo abraço pra dona Emanuele Leite. Ó, tem rec sábado de manhã? Isso. Tem rec. Tem rec sábado de manhã. O Laranja recebe o rec. Provavelmente o JR vai estar coladinho transmitindo esse jogo. Falando do rec agora, Vanilson. Vamos lá. Falando do rec, a gente transmitiu o rec não pela página do jornal. Um forte abraço pro marido da TV Avimar de Londrina. É, conseguimos, enfim. Ele me ligou 10 horas da manhã, não consegui, pá. Resumindo, conseguimos transmitir para ele, fizemos um acerto, transmitimos para ele. Mas, gente, pelo amor de Deus, hein? Não quero malhar o rec, mas os primeiros 15 minutos já deu para sentir que não tinha perna, né, Vanilson? Deu. O rec tem, não sei, a gente até comentei com você no dia lá, nós quando tínhamos 17, 18 anos, a gente corria o campo inteiro, a gente corria, a gente parava, não tinha habilidade, não tinha técnica, mas corria. Ali no rec, os meninos pegavam a bola, primeiro que eles cansaram bastante, tanto é que o sinal disso aí foi, eles caíram bastante, vários jogadores tava no chão, e aí vinha aquela grande cena lá de alguém esticar a perna lá, porque um sinal claro de cãibras. De cãibras. Fora isso aí, o pessoal do Londrina sobressaiu, tava um time mais coeso, sempre gosto dessa palavra, um time coeso, organizado. Já o rec, não. O rec, ele, o menino pegava uma bola, já tinha um ou dois usado coisa em cima. E quando o Londrina pegava a bola, não tinha um ou dois, pelo contrário, ele estava lá atrás. Você lembra que a gente comentou, que eu comentei com você? Se fosse futebol de salão, era o famoso meia quadra, que você faz o meia quadra. Um time atacando, só defendendo, pra quê? Pra que você, no contra-ataque, você consegue fazer. Só que o rec não, só fez meia quadra. O jogo inteiro, meia quadra. Principalmente o segundo tempo. Quem tá conosco, Nilson, é o Marcelo Rangel, goleirão do Goiás. Ele tá curtindo a gente lá em Goiás, mandando um fortíssimo abraço. Ó, como é que é o negócio. O cara não esquece da origem de Rolândia. É isso que eu bato o palmo pro Rangel. O Marcelo Rangel. Quem não conhece o Marcelo Rangel no Brasil? E ele ajuda o projeto do meu irmão ali no... Do meu irmão e do Nelinho ali no Terrão. Você acredita? Parabéns, hein? Muito legal, muito parabéns. Marcelo, bem interessante. Né, cara? Não esquecer, né? E aproveitando em bala aqui, eu entrevistei o Pedrinho semana passada. E um dos comentários em off aqui, depois ele falou, olha, eu vou pra Espanha, se não me engano, ele tava lá pra Espanha. E falou, olha, qualquer entrevista tiver, a gente vai falar de Rolândia, minha origem, é Rolândia. Né? Ele vai falar... E essa é a ideia, né? Não perder as origens, né? Parabéns. É, por isso que é importante. Teve gente, já que eu não vou citar nome, né? Que nunca citou o nome do Rolândia, foi profissional aqui, ou é profissional, não sei se já parou ou não, mas não citava o nome de Rolândia. É um orgulho citar o nome de Rolândia, né, Vanilson? E a origem, né? A origem, as pessoas que nasceram aqui, por algum motivo saiu, pelo esporte, né? Enfim. Tem que citar, né? A origem. Olha, de repente até foi criado em Rolândia, nasceu, ficou poucos anos em Rolândia, foi para outra cidade, né? Mas a origem é a origem, né? A pessoa tem que estar citando. O Carlos Brito está perguntando aqui. Ô, Carlos Brito, o jogo vai ser no CT do Laranja Mecânica, lá em Arapongas. Que eu, inclusive, eu não sei onde é. A gente vai falar com o Bruno depois, que se a gente acertar a transmissão, a gente é lá no CT do Laranja Mecânica. Não é no CT do REC. Ele está perguntando onde é o CT do REC. CT do REC, todo mundo sabe, é em frente o Laranja, né? Mas o jogo vai ser lá no CT do Laranja Mecânica. Tá bom, gente? Então, veja bem. O jogo é Arapongas. O mando de jogo do Sub-17 do Paranaense é do Laranja Mecânica. Beleza, pessoal? E aproveitando, Vanilson, mais uma vez, parabéns pela apresentação ontem do Laranja, Vanilson. Que bom, né? Eu fiquei sabendo ali do evento que eles tiveram. Tive a oportunidade de conversar com você depois, você elogiou bastante. E eu vi uma parte da entrevista ao vivo lá também. E
Um abraço pro presidente lá, o Antônio Simões, o Casão também, que é o técnico. Parabéns pela organização, os patrocinadores, a pastelaria chique lá. Pastelaria chique. Do nosso amigo panificadora chique. Agora não sei se é panificadora chique ou pastel chique. Pastelaria chique, não sei. Vou dar uma olhadinha aqui depois e eu dou uma conferida. Mas olha, eu vou falar para você, Breus. Pensa no tratamento do Juninho, dono da pastelaria chique ou panificadora chique. Gente, é a única que tem aqui no ali em Arapongas. É a única. Muito boa mesmo. Excelente. Tem duas chique ali em Arapongas. Tem uma no centro, na Avenida Arapongas, lá embaixo, perto do BK, que é o Burger King, que é perto ali. Tem a pastelaria chique. Ô, Vanilson, ali é show de bola, hein? Ué, para ser escolhido esse local, para ter esse evento que ocorreu ontem, né, é porque foi escolhido a dedo. E tem seus méritos. E os seus méritos, então, é porque é uma pastelaria nós falamos pastelaria e outro que... Panificadora? É. Né? Chique. Vou confirmar daqui a pouco. Não, né? Eu vou confirmar já para você. Ah, bom, então vamos ver lá. Vou confirmar já. Então, pelo fato deles escolherem a panificadora chique ou a pastelaria chique, é porque ele já tem um certo conhecimento dessa grandiosidade que é essa empresa lá em Arapongas, né? E por isso que o evento que aconteceu lá, com a apresentação das camisas, com os patrocinadores, comissão técnica, né? Enfim. É panificadora chique mesmo. Panificadora Vanessa. Chique, ok. É isso mesmo, cara. Porque aqui, ó, Vanessa, dá uma olhadinha aqui, Vanessa. Olha no meu celular aqui, ó. Sim. Olha os patrocínios. Cressol que a laranja tem, ó. Chique. Cressol é a pastelaria chique. Chique. Esse Roland 10 aqui. Tá vendo? Conex Telecom. É, né, cara? É a melhor da região, hein? Conex Telecom, gente. E aqui a mesma coisa. Agora aqui eu tenho a costa deles. Eu devo ter no outro celular a costa deles. Mas enfim, aquilo é fácil quando tem bastante patrocínio, né, Vanilson? Aí fica fácil trabalhar, né? Tendo uma equipe boa por trás, que organiza o futebol. Vamos falar em futebol, que organiza o futebol. Todos os esportes, na verdade, mas tendo uma equipe boa que organiza o esporte. Tendo os patrocinadores ali, tudo tem a crescer, né? É isso mesmo. Aqui o Demilson, quase que você não leu o teu comentário, Demilson. Nós estamos terminando, o Caio já deu um salve ali, dizendo que está com fome, que não jantou, entendeu? E está dizendo que está com vontade de ir embora logo para ver o Maringá ganhar do Flamengo. Batista, qual a chance de Rolândia fazer uma modalidade de veterano no 1º de maio em Rolândia, igual fizeram em Arapongas? Posso ser sincero para você? Não sei. Obrigado pelo que você está falando aí, mas eu não sei. Ué, depende, as pessoas se mobilizarem, né? Procurar o secretário de esporte. Os jogadores têm. Rolândia aí tem muitos jogadores aí que dá para brincar. É questão de mexer o doce, né? Falar em mexer o doce, Vanilson, deixa eu perguntar para você. Você já comeu o pastel da pastelaria do Sena Pastel ou não? Não, ainda não. Não tive o privilégio. Então faz o seguinte, a hora que você estiver fazendo a sua vistoria, passa ali, fala, eu sou comentarista lá do JR Esportes, fala com o Sena. O melhor pastel da região chama-se Pastel Sena. Fica entre o Ginásio de Esporte da Vila e o Campo do Terrão. Passa lá, Vanilson. Opa! Aquele trailer que tem lá. É o melhor. Tá marcado. Eu passo lá em frente sempre, não sabia. Vou passar lá e vou parar. Falou, me dá um pastel de queijo. Ou um pastel de carne, ou um pizza. Rapaz, esses dias o Bruno falou pra ele assim: tô indo aí. Rapaz, o Bruno foi lá e comeu 8 pastel, velho. Ah, não, mas sem brincadeira. Quase quebrou você, né, rapaz? Não, aí não, aí não. Mas o pastel é bom demais, mano. Passa lá, Vanilson. Parabéns. Vanilson, tem mais alguma coisa, Vanilson? Sem fazer um comentário que a Imobiliária Rolândia fez 50 anos de existência, né? Nós fizemos um trabalho, o Adalto Arlene fez um trabalho interessante de divulgação, vai sair na mídia logo logo, né? E eu fico suspeito em falar da imobiliária, né? Enfim, mas parabéns aos empresários que envolveram, né, nessa empreitada, né? E
Só isso temos a falar, só dessa grande empresa que é a Rolândia, que só vem alavancando, né? Imobiliária Rolândia, junto com a sua, uma das outras empresas, Supremo Loteador, Impacto Asfalto, né? São empresas que vem agregando aí para a Rolândia, né? E a Imobiliária Rolândia vai estar com a gente no 1º de maio. Confirmou hoje. O Eduardo teve com eles, né? Não sei o que acertaram. Vai estar com a gente. Seja bem-vindo. Não vamos esquecer aí do. Dessa divulgar bastante vocês, já, apesar que é que nem Coca-Cola, Imobiliária Rolândia é que nem Coca-Cola, não precisa divulgação. Verdade, Imobiliária Rolândia é bem conhecido na cidade, até nas mediações, né? Ali, mas a propaganda é sempre bem-vinda, né? É bom manter a propaganda, é bom. Vanilson, estamos precisando disso aí. Eu desejo para você que seja feito um trabalho legal lá levando o nome do JR Sport lá no Beach Tennis, lá na Punta do Leste, lá do nosso amigo Adalto, lá na... Em Sertaneja, lá. Em Sertaneja, que eu conheço, muito bonito. Não vai faltar a oportunidade da equipe do JR aparecer lá a qualquer hora. E desejo sorte para você lá no Beach Tennis, lá. Faz uma matéria legal, traz para nós, valeu? Vamos fazer sim, tomara que dê um tempo bom lá, porque ajudar no esporte. Gente, eu não tenho mais tempo aí, eu quero dizer um fortíssimo abraço a toda a galera aí que tá com a gente. Obrigado pelo... compartilhar conosco, e até quarta-feira a gente vai falar do Beach Tennis, lá de Punta do Leste, né? Punta do Leste, lá do Sertaneja. Vamos falar sobre Beach Tennis, a final do Amador do 1º de maio, e também do REC e do Nacional Atlético Clube, e do REC Sub-17. Gente, fique com Deus, até quarta-feira, se Deus nos permitir. Precisando de internet de qualidade? Assinando a Conex, você usufrui de internet com tecnologia de ponta e conexão turbinada. A melhor experiência aliado ao melhor atendimento, com suporte ágil e eficiente, é só na Conex Telecom. Assine já, aqui você fica sempre conectado. Entre em contato agora mesmo, 3015-4222. WhatsApp 99834-6490. Conex Telecom, o mundo ao seu alcance.